noite, são 7:06. 98. A Associação Download de Apucarana existe para orientar os pais e parentes de pessoas com síndrome de Down. Ligue 99958-4608 e receba toda a orientação necessária. Associação Download 99958-4608. Grandes ofertas! Leite Neslac Comfort de 39,45 por 33,55. De pomada 45 gramas de 10,50 por 5,95. Sebion 1 grama sabor laranja com 10 comprimidos 15,58. Faça seus pedidos pelo telefone 3422-1918 ou pelo WhatsApp 999058485. Farmácia Saúde. Fique no conforto da sua casa. Peça seu lanche no Whats do Xuxa Lanches. Xuxa Lanches Delivery. 99988-8088. 98. Você arrasou na decoração, hein? Gostou? Ah, o segredo está nos tecidos. Já conhece a loja da Paranatex? Ainda não, me conta. Na Paranatex tem tecido pra tudo. Decoração, confecção e até tapeçaria. As cores são lindas e tem cada estampa apaixonante. Adorei! Vamos deixar o cafezinho pra depois, amiga. Quero ir nessa loja agora. Vamos tomar o café lá mesmo, enquanto você escolhe os seus tecidos. Paranatex Apucarana, Rua Tamandaré, número 444, Barra Funda. Telefone 3422-7290. Estamos no pior momento da pandemia. Os hospitais estão lotados, as filas estão aumentando. 40% dos pacientes que entram na UTI com coronavírus não sobrevivem. E além de tudo isso, a nova variante do vírus é ainda mais transmissível. Use máscara, não aglomere e seja responsável. A pandemia não parou de matar. Não pare de se cuidar. Uma mensagem da Assembleia Legislativa do Paraná. Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. 7:09. O Boa Noite Cidade está no ar, edição desta terça-feira, 27 de abril de 2021. Vamos comentar alguns dos principais assuntos desse dia movimentado. Várias notícias por aqui. Ótima noite para você que nos acompanha pelo rádio, você que assiste a transmissão aqui pelo Facebook. Fique à vontade para participar, para comentar os assuntos e para registrar a sua audiência também pela live ou através do nosso WhatsApp 99108-3315. Temperaturas caindo aí rapidamente. 19 graus nesse momento é a temperatura em Apucarana. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. Começamos com a última edição do dia do Momento Pro Esporte. Rodrigo Carvalho, é contigo. Para o que você está fazendo agora e vamos para um treinamento. Vamos treinar, vamos praticar esporte, atividade física. O quê? Você não pode? Tá com dor no joelho, é isso? Ah, isso vai te limitar então a não praticar esportes? Você está enganado, meu amigo. Eu sinto muito em dizer, mas você pode escolher uma modalidade que vai inclusive te ajudar a evitar essas dores nos joelhos. É isso mesmo, não sou eu que estou dizendo. Quem diz isso são os especialistas. Se você sofre com dores nos joelhos, seja por um problema crônico ou por uma lesão ocasionada por queda ou torção dessa articulação tão importante, existe sim a possibilidade de que você encontre uma atividade adequada para não ficar no sedentarismo. É preciso sempre procurar um médico e buscar orientações específicas para você. Mas na maioria dos casos, a indicação é feita com exercícios de menor impacto, como a natação, o ciclismo, musculação, pilates. A falta de fortalecimento muscular é algo que precisa ser combatida, porque com músculos mais fracos, as articulações são mais exigidas. Ou seja, se você não fortalece, o problema só piora. O segredo é procurar um profissional, como por exemplo um ortopedista, escolher um esporte e começar a treinar. Nós já mostramos aqui na Pro Esporte que a dor não é sinônimo de que você vai ficar afastado da atividade física. Muito pelo contrário, é preciso buscar orientação, como a gente sempre fala, de um médico, de um especialista, escolher um esporte e aí sim, praticar saúde. O que você não pode é ficar sem atividade física na sua vida.
Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade, e a cotação de mercado. Obrigado, Rodrigo, pelas informações. Um abraço para você. 7:11. Agora vamos falar do mercado financeiro. O dólar fechou em alta nesta terça-feira, depois de cair mais cedo, com o mercado mais conservador à espera de sinais da política monetária norte-americana e em dia de noticiário agitado em Brasília. A moeda norte-americana avançou 0,23%, vendida a 5,46. Euro termina o dia também em alta de 0,23%, cotado a 6,60. E Bovespa em baixa de 1%, operando a 119.388 pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Vamos comentar alguns dos principais assuntos desta terça-feira, começando com a notícia internacional. A agência reguladora de saúde dos Estados Unidos decidiu nesta terça-feira que as pessoas plenamente vacinadas no país poderão ter atividades a céu aberto, como andar e fazer trilhas sem usar máscaras. No entanto, para as atividades em locais fechados, as máscaras continuam obrigatórias. Pois é, é isso aí. A gente sente aquela invejinha básica, né? Usar uma máscara é considerado pelos especialistas a forma mais eficiente de controlar a transmissão, a gente sabe disso, e havia uma discussão sobre o uso de máscaras ao ar livre que já durava semanas. Nessa decisão, foi levado em conta que a maior parte das transmissões da Covid-19 ocorre em ambientes fechados e que há alta de vacinações. Então, agora, com as vacinações caminhando rapidamente nos Estados Unidos, liberaram então pessoas plenamente vacinadas, que fique claro, a não usar máscaras em algumas circunstâncias. E a Polícia Federal cumpriu na manhã desta terça-feira 2 mandados de busca e apreensão expedidos em inquéritos que tinham como objetivo investigar o compartilhamento de imagens de pornografia infantil na internet. 2 pessoas foram presas em flagrante durante o cumprimento dos mandatos. Um dos presos, de 60 anos, residia em Curitiba, enquanto o outro, de 43 anos, foi preso em Piraquara. A verificação da PF identificou que o primeiro indivíduo armazenava cerca de 1.000 arquivos de imagens de exploração sexual de crianças e adolescentes, e o segundo tinha mais de 100.000 arquivos desta mesma natureza armazenados. Mais de 100.000. Todo o material apreendido será submetido à perícia técnica, com as investigações focando agora na identificação de abusadores sexuais e suas vítimas, bem como na busca de informações que possam identificar o envolvimento dos presos com os crimes de produção de pornografia infantil e estupro de vulnerável. Então, hoje, a PF prendeu essas 2 pessoas por posse de arquivos de pornografia infantil. São 7:15 e o assunto do dia, né? Com Omar Aziz na presidência e Renan na relatoria, a CPI da pandemia foi instalada, a Comissão Parlamentar de Inquérito, que vai investigar as ações do governo e o uso das verbas federais na pandemia de Covid-19. Então, elegeu seu presidente nesta terça-feira. Os trabalhos serão comandados pelo senador Omar Aziz, do MDB do Amazonas, que indicou Renan Calheiros, do MDB de Alagoas, para a relatoria. O vice-presidente eleito é Randolph Rodrigues. O Omar Aziz recebeu 8 votos entre os 11 membros da comissão e derrotou Eduardo Girão, que foi autor do requerimento que estendeu o foco de atuação da CPI da pandemia para abranger a aplicação por estados e municípios dos recursos repassados pelo governo federal. Em seu primeiro discurso, o presidente disse que não haverá pré-julgamentos de sua parte. O primeiro encontro do colegiado foi feito de forma semipresencial, com parte dos parlamentares participando via internet. A eleição, no entanto, foi secreta, restrita aos que acompanharam, aos que compareceram ao Senado. Agora que está oficialmente instalada e com o mandado definido, a comissão tem autonomia para decidir se os seus próximos compromissos serão presenciais, virtuais ou mistos.
E o Renan Calheiros, então, escolhido senador, né? O senador Renan Calheiros, escolhido relator da CPI, ele afirmou em seu primeiro discurso que a comissão não fará perseguições, mas que é preciso punir imediata e emblematicamente os responsáveis pelas mortes durante a pandemia. Renan foi indicado relator pelo presidente da CPI, o senador Omar Aziz, durante a instalação da comissão. E o Brasil, lembrando, soma quase 400 mil mortes por Covid-19. Alvo da Lava Jato e crítico da operação, Renan afirmou também que não será na relatoria da CPI discípulo do ex-juiz Sérgio Moro e do procurador Deltan Dallagnol arquitetando provas. Hoje teve uma repercussão toda, um juiz, né, deu uma liminar ali barrando essa indicação do Renan como relator da CPI, mas essa liminar ela foi derrubada e foi concretizado então essa... o Renan, né, como relator da CPI da Covid. Bom, estaremos acompanhando os próximos passos aí, né? Tem muita notícia. Hoje nós tivemos muitas notícias, mas eu acho que hoje, para trazer aqui, importante é isso. As pessoas que formaram, então, essa comissão aí para a CPI e... agora o trabalho vai começar e tem muito trabalho pela frente. Muitas notícias virão a respeito da CPI, que começa a partir de agora. O Mandetta já vai participar da CPI na semana que vem. Algumas pessoas já sendo chamadas, né, para prestar os seus depoimentos. Estaremos acompanhando e você vai saber aqui pela 98 FM também. São 7h18, o presidente Jair Bolsonaro assinou nesta terça-feira a medida provisória que recria o Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda, motivado pela pandemia de Covid, e que autoriza empresários a reduzir salários e carga horária até suspender contratos de trabalho. A assinatura foi informada pela Secretaria-Geral da Presidência da República, mas a MP só deve ser publicada no Diário Oficial da União desta quarta-feira. Segundo o governo, também será publicada a abertura de um crédito extraordinário de 9 bilhões de reais para custear essa nova rodada do programa. De acordo com o material divulgado, a redução ou suspensão dos contratos poderá se estender por até 120 dias. O mesmo prazo havia sido divulgado inicialmente na edição de 2020 do programa, mas a extensão foi prorrogada ao longo do ano. Agora vamos falar sobre vacina. O diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas, reforçou na manhã de hoje que, apesar de um pequeno atraso, a entrega de vacinas contra a Covid ao Ministério da Saúde deverá ser retomada no próximo dia 3 de maio. Desculpa, dei uma engasgada legal aqui. Secou a garganta. A previsão inicial era que o Instituto concluísse o primeiro contrato com o Ministério da Saúde para o fornecimento de 46 milhões de doses até o fim de abril. Ao todo, restam ser entregues 3 milhões e 200 mil doses. Vou tomar um golinho d'água aqui ao vivo. Ó, fez até o barulhinho aqui. Acontece, né? Ao vivo e, nossa, deu uma secada na garganta, que legal. Mas, gente, voltando ao foco aqui, a gente observa, né, que é lamentável, só que juntando Apucarana e Arapongas, nós temos 3 mil pessoas que estão à espera da segunda dose da vacina e a coisa tá complicada, né? Então agora o Dimas Covas disse que a entrega das vacinas será retomada no dia 3 de maio, segundo essa afirmação feita hoje. E o Ministério da Saúde decidiu incluir as grávidas e puérperas no grupo prioritário para vacinação contra a Covid-19. Essa informação veio hoje pela coordenadora do Programa Nacional de Imunização, PNI, do Ministério, a Franciele Francinato, em audiência na Câmara dos Deputados para debater a situação das vacinas do país. A coordenadora disse que a medida foi tomada em razão da situação preocupante da pandemia no Brasil e visto que grávidas e puérperas têm risco maior de hospitalização por Covid-19. Então, Ministério da Saúde incluiu grávidas também no grupo prioritário de vacinação.
E a Anvisa, essa notícia já veio no final do dia de ontem, na segunda-feira, mas repercutiu ao longo da terça-feira. A Anvisa negou a autorização para importação da vacina russa Sputnik V por 10 estados. Em reunião extraordinária, a diretoria colegiada da agência rejeitou por unanimidade o pedido e embasou sua decisão na falta de dados básicos para análise do produto e em falhas identificadas pela área técnica da Anvisa, que podem comprometer eficácia, segurança e qualidade do produto. Então, a Anvisa, ela viu falhas técnicas e acabou negando autorizar importação da vacina Sputnik V por estados. Como isso repercutiu ao longo dessa terça-feira, a Rússia criticou a decisão da Anvisa em proibir, então, a importação da Sputnik V para o Brasil. A federação informou que está pronta para fornecer os dados necessários para autorizar o uso da vacina russa contra o coronavírus. As informações são da agência TASS. De acordo com o secretário de imprensa da Rússia, em pronunciamento nessa terça-feira, o país está disposto a fornecer todas as informações em que a Anvisa diz faltar para aprovar a importação do imunizante. Inclusive, governadores interessados na vacina Sputnik V se reuniram na manhã de hoje com representantes do governo russo para articular uma reação à decisão da Anvisa, que vetou a importação do imunizante. Os russos prometeram enviar em 5 dias pareceres técnicos para contrapor os argumentos colocados pela agência, de acordo com governadores. Vamos aguardar para ver o que acontece, né? A Anvisa foi contra, então, essa importação da Sputnik V. Os governadores estão em cima, né? Se reunindo aí com os russos para elaborar reação a essa decisão da Anvisa para conseguir essa importação. São 7h23, aqui em Apucarana. Hoje nós tivemos mais um óbito confirmado, mais uma vítima da Covid-19, uma mulher de 62 anos que tinha hipertensão arterial. Ela foi internada no Hospital Norte do Paraná, o Ompar de Arapongas, em 29 de março e morreu no último domingo. Hoje tivemos mais 55 casos confirmados. A cidade agora soma 9.665 casos com 8.805 recuperados. Bom, aí a gente muda de assunto às 7h24 para falar sobre a Sanepar. A Sanepar anunciou nesta terça-feira que vai prorrogar o programa de recuperação de crédito cliente particular. O prazo, que venceria na sexta-feira, foi estendido para o dia 30 de agosto. Outra mudança anunciada é que os clientes agora poderão parcelar em até 60 vezes, olha que legal, as dívidas acumuladas até março de 2021, sem exigência da taxa mínima, segundo a Sanepar. No reclipe lançado em janeiro, era possível parcelar apenas as dívidas até dezembro de 2020. A Sanepar diz que essas mudanças foram definidas porque a companhia entende que o lockdown e a suspensão de auxílios, como o auxílio emergencial, prejudicaram economicamente a população. Com isso, o programa traz a possibilidade da dispensa do valor de entrada e a retirada da multa de 2%. A redução da taxa de juros do parcelamento, que caiu de 0,46% para 0,1% ao mês. Então, a Sanepar prorrogou o programa de parcelamento de dívidas aqui no estado do Paraná. 7h25, a Caixa informou nesta terça-feira que mais 206 mil brasileiros foram incluídos no programa de beneficiários do Auxílio Emergencial 2021. Segundo o banco, os novos beneficiários receberão a ajuda a partir do ciclo 2 do calendário de pagamentos e as duas primeiras parcelas serão pagas em uma única vez, entre maio e junho. O calendário segue o mês de nascimento para os inscritos via aplicativo, site e para quem faz parte do Cade Único. Já para os beneficiários do Bolsa Família, a ordem segue o último número do NIS. Os novos aprovados podem consultar seus pagamentos por meio da central telefônica 111 da Caixa e pela página auxilio.caixa.gov.br. O valor da parcela varia entre 150 e R$ 375, dependendo do perfil do solicitante, da composição familiar. O maior valor pago é para as famílias monoparentais chefiadas por mulheres. Então, o governo incluiu mais 206 mil pessoas entre beneficiários do auxílio emergencial.
Agora 7 horas 26 minutos. Você no Boa Noite Cidade. Manda boa noite aqui pro pessoal que participa. O Leonildo em Borrazópolis está acompanhando. Ótima noite aí, Leonildo. A Silvia Vieira também, boa noite. Luzia Castro, a Paula Corilo, a Sueli Correia, a Adriana de Souza, Nancy Assis, o Leandro. Leandro tá ligado, a Elza Mendes, a pessoal lá da Casa dos Figurinos, o Cristiano Ribeiro, todo mundo registrando seu boa noite aí. São 7h27. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Termômetros ainda na casa dos 19 graus em Apucarana. Vamos saber do tempo aqui na região sul do Brasil com as informações do Clima Tempo. A quarta-feira ainda vai ser fria em grande parte do sul do país e a situação permanece de risco para geada, principalmente nas áreas mais altas das Serras Gaúcha e Catarinense. O dia ainda será marcado por muita nebulosidade entre o Vale do Itajaí e a região de Curitiba, mas não chove. Já no litoral do Paraná, algumas áreas de instabilidade conseguem se formar e provocam chuva a qualquer hora. Nas demais áreas da região, dia ensolarado e sem chuva. Em Porto Alegre, mínima de 12 e máxima de 23 graus. E em Curitiba, mínima de 13 e máxima de 21 graus. Em Apucarana, a mínima prevista para amanhã é de 14, aliás, de 11 graus a mínima, com o dia que vai começar bem friozinho e a máxima pode chegar aos 26 graus. Teremos céu claro, sem previsão de chuva. Só registrando aqui que Santa Catarina registrou durante o amanhecer desta terça-feira a primeira temperatura negativa de 2021, foi na cidade de Urupema, na Serra, onde a mínima chegou a menos 2,2 graus, perto das 7 horas da manhã. Houve registro de geada, inclusive no centro. O termômetro localizado na praça da cidade marcou 1 grau Celsius às 6 horas 20 minutos. O frio intenso atingiu também as cidades vizinhas. Em Bom Jardim da Serra, a temperatura chegou a 0,1 grau Celsius às 4 da manhã. Em São Joaquim, na mesma região, a mínima registrada foi de 1,3 graus às 6 horas da manhã. Então, Santa Catarina registrando a primeira temperatura negativa de 2021. O frio tá chegando aí, né? Não tem para onde correr. 7h29. Essa foi a edição de hoje do jornal Boa Noite Cidade, que volta amanhã às 19 horas. Até lá. Boa noite, cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia. 98. Arroba 98FM Apucarana. Este é o endereço da 98FM no Instagram. Entre e curta sem moderação. Happy Hour 98.